Rapaz, que lugar bonito. Parece que eu estou em um lugar distante. Olha, dá a impressão que era um rio aqui. E realmente, antigamente era, né? Mas as poucas chuvas cessou. Mas observa, todo o trajeto de um rio, tá vendo? Que lugar. Ele segue. Olha lá, vendo? Coisa linda. É, se as chuvas voltassem ao normal, teríamos um rio aqui.